A Escola de Educação Básica Barão do Rio Branco, localizada em Uruçanga, foi homenageada pela Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Em funcionamento há 80 anos, a instituição pública de ensino tem quase 700 estudantes, com idades entre 6 e 18 anos, que estudam no ensino fundamental e médio. A moção de aplauso foi proposta pelo deputado Ismael dos Santos e é entregue em mãos para a diretora-geral da escola. É um reconhecimento fundamental para a história da Escola Barão do Rio Branco. São 80 anos transformando vidas, educando gerações. Estudantes da nossa escola já chegaram até aqui à Assembleia e foram deputados. Então mostra o compromisso da nossa escola educando gerações, transformando vidas. É uma honra poder dignificar o trabalho, a ação de toda a comunidade escolar, os funcionários, os professores, os alunos, e desejar que tenhamos pelo menos mais 80 anos de formação intelectual, social, de cidadania que reflete de Uruçanga para todos nós e orgulha todos nós catarinenses.